Poderia comentar o IFIX, já que ele... paulada. Final de 2022, outra paulada. Final de 2021, outra paulada. Eu vou ter que estudar isso aqui, pô. Final de 2020, acabou recuperando no finalzinho. Não foi tão significativo. E aqui para trás, não. Para trás vinha aqui, essa é aquela tendência de alta gigante do Ibovespa não dá. Mas já há alguns anos que final de ano não vem sendo muito interessante para quem tem FIIs. Porém, observe o que aconteceu depois dos finais de ano. Caiu, beleza. Caiu, aqui ainda o cara sofreu mais alguns meses, depois isso. Caiu, depois o cara sofreu alguns meses, mas depois isso. Tá? Então, essas oportunidades acontecem ocasionalmente. Vários dos FIIs
de tijolo, é onde eu falo. Concentre-se em FII de tijolo. Esquece a pataquada. Tu quer investir em aluguel? Quem quer estar investindo em FII está investindo em aluguel. Esquece CRI, esquece CRA, esquece esses negócios. Aluguel. Tu quer ganhar aluguel, imóvel, que tu quer comprar uma parede que tem alguém que vai alugar. Procura nos FIIs de tijolo, né? E vocês vão começar a encontrar uma porção deles negociando por preços consideravelmente abaixo do valor patrimonial. Como o FII é um imóvel, é óbvio que pode acontecer alguma coisa com um dos imóveis de um FII. Você não vai investir num FII. Tem alguns FIIs que tem assim, tem um imóvel. O cara construiu o FII, tem um imóvel. Se o prédio pegar fogo ou cair, tchau. Ah, tem seguro. Tchau, tchau, acabou. Agora, você vai investir num FII que tem 50 ou 100 ou 150 imóveis. Se um deles desvalorizar por qualquer motivo, isso não impacta no resto. Você diluiu ali no resto. Quando você pega um FII que tem 50, 30, 80 imóveis e ele está negociando por um valor abaixo do valor patrimonial global, é uma gigantesca oportunidade para quem gosta do setor. Então, para quem tem. A frase não é o Stormer, essa frase não é do Stormer, tá? Essa frase é de um senhor de guerra, um barão não sei das quantas. Essa frase é do século XVIII, tá? Mas o Stormer fala muito essa frase. É... Então, surge uma oportunidade imensa aqui de comprar um ativo por um preço abaixo daquilo que ele vale. E quando a gente fala de FII, a gente não está falando do fantástico mundo de Bob das ações. Porque ações podem valer qualquer coisa. FII, embora eles possam oscilar também qualquer coisa, eles têm um valor facilmente mensurável. Você vai lá ver quanto vale o imóvel. Então, oportunidades começam a aparecer imensas aqui, ó, em FII. Tá? E essas oportunidades estão aparecendo de forma repetida, para falar a verdade. Agora que eu fui ver, estão começando a aparecer de forma repetitiva. Tá? Mas sim, perdeu aqui e fez um pivô de baixa. Se você for operar o IFIX, ele tem aqui. Uh, existe ETF, né? Você pode operar isso aqui no sentido descendente. Tá? Com certeza. Eu estava. Foi lá repetindo a pergunta de alguém, foi a Lili que repetiu. Poderia complementar a resposta só em texto. Peraí. Como é que é? Operar comprado em suporte, caso gráfico. Cara, eu não entendi nada, Lili. Desculpa aí, mas eu não entendi a sua pergunta que você colocou aí. O Carlos fala: Tesouro Selic vai ter spread. Sim, com certeza vai. Por isso que o curto prazo não vai compensar, além de ter o IOF. Mas se você for deixar um prazo maior, sim. Ah, sim, mas o Tesouro Selic não tem perda. As ETFs podem ter perda. Tá? De vez em quando, se você precisar do dinheiro naquela fase e ele tiver dado uma queda, pronto, você perdeu o dinheiro naquele dia. Tá? Então, aquele negócio. Segurança acima de tudo. Tá? Se você vai trabalhar com um prazo muito curtinho, né, e não precisa do dinheiro, o ETF é bom. Se você vai trabalhar com um prazo um pouquinho maior, eu prefiro o Tesouro Selic. O DI está subindo alucinadamente. Sim. Mas o IFIX não vai parar de cair só quando o DI parar de subir, não, tá? Isso aqui não reflete só a subida do DI. Também impacta, óbvio, porque os imóveis são muito impactados pela taxa de juros, tá? E a perspectiva da taxa Selic, não do DI, mas da taxa Selic, é de subida para os próximos um ano e pouco. Mas não é só isso. O grande impacto que causou isso, essa derrocada aqui, tá? Foi o fato de que houve aí um problema com um desses negócios aí de CRI, CRA, desses negócios aí e tal, e deu pau com os caras, e vários FIIs de papel estavam altamente expostos àquilo, e aí o troço enrolou. E muitos outros FIIs
que fala, não vamos pagar, não vamos pagar dividendos nos próximos meses, porque o fluxo de capital enrolou e os caras falam, não vão pagar. E as pessoas acham que aquilo ali que isso aqui. Imagina que tu tem um apartamento. Eu tenho um apartamento para alugar. Tá lá, o meu inquilino, tem 2 anos que o cara tá lá e o cara tá pagando todo mês. Aí o cara perde o emprego. O cara fica 2, 3 meses sem pagar. Eu pulo pela janela, eu saio correndo pela atacando fogo pelo corpo na rua, eu tiro o inquilino e vendo o apartamento? Não. Você vai, cara, olhar, negociar, tá? Essas coisas acontecem. As pessoas se desesperam por muito pouco. Ah, porque o FII não vai pagar 2 ou 3 ou 4 meses de dividendo, o cara já está querendo se desfazer. E é exatamente isso que está muita gente fazendo aqui, se desfazendo de FIIs por causa disso. O que é uma tolice. O que é uma tolice. Certo? Até porque os FIIs não são obrigados a pagar todo mês. Eles são obrigados a pagar a cada 6 meses. Eles pagam por mês por uma questão de comodidade, já que eles recebem. Au! Já que eles recebem. Cá, me deu uma cãibra aqui na perna. Já que eles recebem o aluguel todo mês, eles pagam por mês. Mas não são obrigados, eles podiam pagar só a cada 6 meses. Certo? Então, isso aqui ó, é muito desespero no setor. Tá? Desespero é a hora que as pessoas podem fazer grandes fortunas. Certo?